tempo que a gente tem pensado em uma forma de fazer um vídeo aqui no canal que não necessariamente seja sobre novelas. E por isso, nada melhor do que nós lançarmos um off-melô só para discutirmos outros assuntos além de novela, coisas que a gente tem assistido, lido, ouvido, tudo que a gente tem vivido agora nesse período de quarentena, né, Van? É isso. Acho que a gente tá precisando de um videozinho mais leve, mais descontraído, mais sem pauta também, né? Deixar a gente mais ticando coisas aleatórias. Porque tem gente que pensa que a gente só assiste novela, eu acho. Não, né? Mas não. Não, é verdade, gente. Faz outras coisas. Olha, bom dia. Flash gostosa. Então, gente, vamos começar. Eu acho que a gente pode começar com as coisas que a gente tá assistindo, né, esses dias. Sim. Eu tenho assistido muita coisa esses dias, sabe? Novela, série, filme. É até complicado. Nossa, a favorita a gente tá entregue. A maratona, né, amiga? Inclusive, deve sair semana que vem, né? Exatamente. Estamos chegando no capítulo que todo mundo quer que a gente fale sobre, que é a revelação do assassino. Então se atente que semana que vem vai ter vídeo novo. Vai ter sobre isso. Mas assim, eu assisti muitas séries, eu fiquei muito em dúvida qual que eu indicaria. Porque assisti muita série legal, assim, série de suspense, série de comédia, série de drama. Mas eu pensei em indicar uma série que ela tem, assim, um tom novelesco. Que eu acho que talvez as pessoas que assistem o canal possam gostar. É uma série que eu acho que recebe pouco amor, assim, poucas pessoas conhecem. É a série Death to Me, da Netflix. Ela estreou ano passado, deixa eu me falar, amiga. Christina Applegate, sei. Isso, ai meu Deus, eu amei. Eu maratonei, assim, em duas semanas. A série é de 2019, a primeira temporada de 2019, mas a segunda temporada foi lançada agora, em maio. Agora sim, mês passado, acho que foi em maio que lançou a segunda temporada. E aí eu conheci só agora. Inclusive, o nome dela em português é tosquíssimo. Não sei quem teve essa ideia de botar esse nome. Diz que é amiga pra matar. Não se deixam enganar por esse nome, sério. A série é boa, eu juro que é boa. E eu vou tentar vender ela um pouco aqui pra vocês. Bom, primeiro eu quero falar que a série é bem gostosinha de assistir. Ela tem 30 minutos cada episódio e são 10 episódios por temporada. Então você assiste assim, ó, quando você se deu conta, você já acabou a série. Então, é muito legal. Vou tentar aqui resumir e fazer uma sinopsezinha da série. A série fala sobre a relação da Jen e da Judy, duas mulheres que são completamente diferentes. A Jen é interpretada pela Christina Applegate, que eu amo essa atriz. Ela, sim, não sei se vocês conhecem ela, talvez de Samantha Who, que era uma série fofinha que eu amava. Sim. Ela também já fez Married Tudo Children. Pra Ficar Com Ele. Sim. Sim, ela já fez ela era a irmã da Rachel em Friends, não sei se vocês lembram disso. Enfim, verdade. Eu adoro essa atriz. Ah, é uma pontinha, né? É verdade que a gente fez. Ela fez uns episódios aí. Ela é maravilhosa. E a Judy é interpretada pela Linda Cardellini, não sei como se fala, acho que é Cardellini, que é uma atriz também maravilhosa. A Velma de Scooby-Doo. É o papel mais famoso dela. Mas ela é incrível, não é. Tem Bloodlines também, gente, do Netflix. Calma. É verdade. Mas acho que é o mais farofão, populazão, assim. Que se tu fala assim, a Velma de Scooby-Doo, todo mundo sabe. É a Velma de Scooby-Doo. É na cara, gente. É a farofa. Vai. Volte pra ver. Então, mas a série não é farofa, apesar desse nome diz que é amiga não. Pra matar. Não, não assim. Não é farofa? Não é farofa. Não, assim, a série, eu diria, eu gosto de resumir a série como se ela fosse um Big Little Lies, mas leve. Porque ela tem. Ela tem humor, ela de fato tem humor. Ela tem drama e ela tem mistério. Ela tem suspense e mistério, enfim, ela tem o melhor de todos os mundos ali. Mas enfim, vamos aí pro resumo, pro sinopse, que eu já me perdi aqui. A série começa com a Jen e a Judy se conhecendo num grupo de terapia para pessoas que estão sofrendo por luto, né? A Jen acabou de perder o marido dela e a Judy também perdeu uma pessoa que ela amava muito. Então ela se conhece num grupo de terapia. E aí, a Judy, que é uma personagem super fofinha da Linda Cardellini, não sei. Ela é super fofa e meio atrapalhada e ela gosta de fazer amizade com todo mundo e ela logo quer se aproximar da Jen, que é uma personagem mais fria, mais sarcástica e que tem problemas com raiva, né? Ela tem uns ataques de raiva ali. Até porque ela tá sofrendo muito com o luto, né, do marido dela, então acho que isso acabou aumentando tudo.
E aí, elas se conhecem ali e criam uma relação de amizade muito divertida e inesperada, porque elas são muito diferentes, né? E aí, gente, eu sinto que eu não posso falar mais muito, porque aí já tem os spoilers, né? Porque logo no primeiro episódio tem acho que duas reviravoltas no primeiro episódio. Então, se eu falar um pouco mais da série, eu acho que estraga. Mas o que eu posso dizer... O título dizer tem é uma que... dica, imagino. Bom, o título brasileiro. That's to me. Vocês já imaginam que tem mortes, aquelas. É. Por isso que é legal, porque a série tem mistério, tem suspense, tem, entendeu? Então, é meio que mistura tudo. E é muito divertido. E as duas atrizes, gente, são incríveis. Você quer assistir pelas duas, pela amizade das duas, pra ver elas em cena. Você quer ser amiga delas. Sério, o relacionamento delas, das duas na série, é maravilhoso, assim. Você fica apaixonada ali por aqueles diálogos. É da mesma criadora de Two Broke Girls, só que agora ela vai pra outro caminho, né? Então, por isso quem tem gosta a comédia de... forte, né, amiga? Por isso que tem a parte da comédia. Eu não diria que é farofa, porque pra mim farofa, às vezes, chuta muito balde. Mas tem ali o humor. Imagino. Tem ali nos diálogos sarcásticos e tal. E eu acho que me lembra muito, talvez, a parte da novela, porque todo episódio acaba em um gancho de tensão, assim. Que valeria, tipo, congelamento de Avenida Brasil, sabe? Todo episódio sim acaba... Ah, meu Deus, o que aconteceu? Então, olha... Merece sim o stream, merece ser mais reconhecida e é a minha indicação de série aqui. Bom, eu também vou indicar uma série da Netflix chamada Greenleaf, bem subestimada, eu acho que poucas pessoas falam sobre ela e ela merecia um pouquinho mais de amor, até porque ela tá na quarta temporada já e poucas pessoas, eu acho que comentam sobre ela. Que pra mim, assim, resumindo assim, bem resumido, ela é como se fosse um poderoso chefão numa igreja evangélica. Porque ela é sobre uma filha de um pastor, que ela praticamente, ela também era pastora na família dela, só que ela abandonou o cargo depois que ela descobriu um grande segredo dessa família, uma grande falcatrua que essa igreja do pai dela fez, e que ela não concorda. Por isso ela abandonou esse posto dela na igreja, e só anos depois, quando a irmã dela morre, a irmã dela se mata, que ela decide voltar para a família dela e tentar consertar os restos ali da família que sobraram, né? Porque criou-se uma grande intriga familiar, e eu vou tentar aqui não falar muito sobre essa intriga, porque eu acho que tem muitos segredos bacanas da novela, que lembram muito novelas, assim, cheias de mistério, novelas até, assim, Silvio de Abreu, talvez, tem sempre alguma personagem com um segredo, coisa do tipo. Eu acho que Greenleaf é muito nessa vibe, só que levando em consideração que é a história de uma família negra, dona de uma igreja enorme, tipo, multimilionária, lá nos Estados Unidos. Fictícia, tá, gente? Não é nada de verdade, não. É só uma série fictícia mesmo. Ela é produzida pela Oprah, porque é do canal da Oprah Winfrey, lá nos Estados Unidos. Então eu acho que é uma série bem interessante, mas que ainda assim tem aquele pezinho no melodrama que eu sei que muita gente aqui no canal gosta. Acho legal conhecer um pouco de Greenleaf. Nossa, adorei, de verdade. Fiquei muito... Já tinha ouvido falar, mas eu nunca dei play ainda. Vou assistir. Nossa. É na Netflix, né, que tu disse? Isso, da Netflix? É uma série da Netflix também. Assim como o Dead to Me. Bom, então vamos agora, acho que pras coisas que a gente tem ouvido, né? Vamos isso ver. A gente gosta muito de podcast, né? Eu e Rafael. Sim. A gente gosta muito, né, Rafa? Somos podcasteiros, gente. Inclusive, nossa, pense a gente é podcasteiro. Num legal. Nossa, eu acho que até no início, uma das nossas primeiras ideias, não sei se foi ter um podcast, eu não lembro. Eu acho que a gente pensou que a gente, sobre isso. A gente cogitou. Mas é como um a, pouco, a gente é muito do audiovisual, muito, né? A gente acabou indo pra cá. Eu tenho ouvido muito um podcast. Na verdade, eu já ouvi esse podcast antes. Mas como agora eu tenho mais tempo, então no dia que sai, porque ele sai nas quintas-feiras, eu já escuto no dia que ele sai. Antes eu demorava um pouco pra ouvir, porque eu tinha menos tempo. Então eu vou indicar o podcast É Noia Minha, que eu não sei se você já conhece. Conhece, Rafaela, não é minha? Não conheço esse, amiga. Não conheço. Ah, é um podcast maravilhoso da Camila Frender. Ela é escritora, roteirista. Ela já tem alguns livros. Tem um dela que é até bem conhecido, de 2013, com a Jana Rosa, que eu esqueci o nome dele. E é um podcast muito legal, que ela fala sobre temas, assim, aleatórios. Assim, o que passa na cabeça dela é o tema do podcast do dia, assim. E, assim, o nome do podcast já diz um pouco, né? É Noia Minha. Então, tipo, cada episódio é alguma noia da cabeça dela. E ela sempre convida alguém. Como ela é bem influente aí, né? Ela é...
escritora, roteirista. Então ela sempre chama umas pessoas legais. Ela já chamou o Sami, do Sami Duarte, do podcast Um Milkshake Chamado Wanda. E os temas dos podcasts são muito divertidos. Não é tudo da cabeça dela, que ela bota aleatoriamente, né? O que ela pensa, as noias dela. Sempre são temas muito criativos, com convidados legais, que acrescentam. É, por exemplo, eu até tirei um print de alguns. O medo do flop é real? Aí ela fala sobre isso, tipo, quão misterioso você é? Ninguém consegue guardar dinheiro? É muito legal, tipo, gerais, todo mundo ama assim, fofoca, todo mundo é temas bem gerais, tipo. Uhum. Esse aqui é muito bom, que eu adoro. Eu não sinto a idade que eu tenho, que é eles conversando, elas conversando sobre realmente, eu não sinto a idade que eu tenho, inclusive. Enfim, então, tipo, é um podcast com temas muito legais e da vida mesmo, assim. Então, eu super indico, e ela é muito inteligente, a Camila. E, enfim, é um podcast que eu gosto muito. Eu indico aí pra vocês. O podcast que eu vou indicar aqui é uma outra pegada completamente diferente, mas é porque é um dos meus vícios. É, eu sou muito consumidor, gente, de coisas sobre true crime, tipo histórias de investigação, serial killers, mistérios. É uma coisa assim que eu adoro. Antigamente eu só escutava podcasts americanos que davam conta sobre isso, como o Serial, o Criminal. E aí, finalmente, eu acho que demorou, mas apareceu um podcast aqui no Brasil que também fala sobre esses crimes, que é, no caso, o Modus Operandi, feito por três mulheres maravilhosas, que é a Carol Moreira, famosinha do YouTube, todo mundo conhece ela, né, gente? A Mabê e a Bel Rodrigues, que, inclusive, a Bel Rodrigues, ela é uma comunicóloga formada em criminologia, então dá toda uma roupagem ainda mais profissional no podcast, né? E é um podcast que todo episódio fala sobre um serial killer diferente ou um crime específico. Ele é bem assim, é arrumadinho, organizado, e ele também não é muito longo, então ele não é tipo aqueles podcasts de 2-3 horas. Ele é mais condensado. Cara, o que é muito perfeito, bom, eu acho, sabe? Deixa ainda bem, bem dinâmico. E também uma coisa muito importante do Modus Operandi, que eu acho que é fundamental, e eu acho que muitos podcasts, muitas mídias que trabalham sobre crime erram muito nisso, que é, elas não glamorizam os serial killers, elas não glamorizam as situações. Elas sempre, tipo, nas descrições dos crimes, elas não entram em detalhes que podem incentivar as pessoas a copiarem isso, por exemplo, sabe? Elas têm o cuidado de tratar o crime como crime mesmo. Eu acho que é um podcast que respeita muito o que fala, e elas têm uma propriedade, gente. Eu acho muito legal que esse podcast de true crime seja feito só por mulheres. É uma coisa que a gente tem que incentivar mesmo, e as três são maravilhosas. Até porque esse tema, geralmente, é muito falado por homem, né? A abordagem feminina de coisas criminais é muito mais difícil, né? Já dá um punch de diferente. Já é um tom diferente. Acho maravilhoso. Recomendo. Já vou emendar aqui na minha próxima indicação, que para mim é a indicação que me deu vontade de fazer esse vídeo com a Van. Que é esse livrinho, gente, chamado Kindred, da Octavia Butler, que é simplesmente a autora de ficção científica que eu pedi na minha vida, porque esse livro, gente, ele é muito incrível. Lembra que eu falei que eu gostava muito de Outlander, que é a história de uma mulher que volta no tempo pra uma época lá da Inglaterra e tal? Gente, esquece aquela série. Aquela série não chega nem aos pés do que esse livro conta. E esse livro, gente, conta a história da Dana, que é uma mulher preta da década de 70, que acaba de se mudar pra um apartamento novo com o namorado dela, quando, de repente, sem aviso nenhum, ela é transportada pra uma fazenda lá em 1800 e tarará pra salvar a vida de um menino branco. Tipo, do nada isso acontece. E a partir dessa data que ela volta pela primeira vez, ela fica indo e voltando no tempo, o tempo todo, toda vez que esse menino corre perigo. E aí então ela começa a acompanhar a vida desse menino, que tem uma relação com ela que eu não vou explicar aqui no vídeo. Spoiler. Mas o livro, gente, ele é, assim, dinâmico, ágil, escrito de uma forma que não tem palavras difíceis, então ele é bem assim, qualquer pessoa pode pegar e ler rápido. Eu li em uma noite, é tão gostoso que ele é pra ler. E ele parece que foi escrito ontem, gente, porque todas as questões que a gente tá falando sobre o movimento preto atualmente, o livro trata de alguma forma. Porque, querendo ou não, ela viaja no tempo pra uma época que a escravidão ainda existe. E como ela é uma mulher preta, ela, assim, não apenas ela é estranhada pelos brancos, pela forma como ela fala, a forma como ela se veste,
porque ela volta no tempo que ela tá vestida de calça, então ela tá vestindo como um homem pra eles. Ela fala de uma forma que pretos não falam na época, né? Ela fala certinho, então pros negros da época, ela é vista como uma negra branca. O que é tipo... cara, é tanto assunto interessante que o livro conseguiu enfiar em pouquíssimas páginas. De que ano é o livro? E, assim, quando é que ele foi escrito? 1970 tarará. Tipo, ele é bem antigo, gente. Ele só saiu agora no Brasil. Então, eu acho que vocês têm que dar uma pesquisada. Nossa. O livro é bem gostoso. Ele saiu faz 2 anos na editora Morro Branco. E, gente, eu super recomendo. Sério, foi a minha leitura da semana passada. Eu já tinha ouvido falar, tava falando bastante. Amiga, é incrível. Tu comprou isso na Amazon, né? Sim. Comprou a versão digital? Eu comprei a versão física mesmo, mas tem a versão digital também. Quem prefere ler no Kindle, acho digno também, porque vale a pena. Não é muito caro, então dá uma buscada lá. Vou dar a indicação que eu vou fazer, a indicação de uma live que tem acontecido toda... Acho que desde que a quarentena começou, acho que em março, essa cantora tem feito essa live. Cantora Marlinde. Vamos de live. Mas é uma live muito diferente, mas eu vou explicar aqui pra vocês. Não sei se vocês conhecem, primeiro eu vou logo indicar essa cantora Marlinde. Ela é carioca, negra, lésbica, foda. Ela é maravilhosa. E ouçam as músicas dela, tudo que tem dela. Eu sou muito, muito, muito fã dela. Tipo, já fui... Deixa eu quantos shows que eu fui dela... Não, só dois, porque não teve... Aqui em São Luís não tem muito show assim. Mas eu vou falar dela. Cara, ela é maravilhosa. E, inclusive, ela lançou um álbum agora nessa quarentena. E ela tem feito, na verdade, não é nem lá. É live, mas ela chama um programa. Ela chama de Marlinde FM. Que ela faz no Instagram dela. Às terças e aos sábados, meia-noite. Não sei se já mudou as datas. Mas eu acredito que não. Meia-noite ela faz, terça e sábado. E ela faz, gente, é muito legal. Ela faz como se fosse um programa de FM. Ela pede para as pessoas mandarem áudio. As pessoas mandam áudio, contam história e no fim pede uma música. Aí ela bota a música. Aí tipo depois ela amor, bota outro áudio. É como se fosse um programa de rádio. Cara, é muito divertido, assim, Ela vai comentando, os fãs vão mandando. Como é meia-noite, assim, como assim, é meio tarde. É muito descontraída, ela faz na casa dela, obviamente, né, com a quarentena, todo mundo em casa. Aí ela ela fica, ela tem um negocinho de botar, né, o DJ, as músicas, e aí atrás tem uma vista muito bonita, né, ela mora num apartamento bacana e tal. E aí é como se fosse realmente um programa FM de rádio. E depois que acaba, ela faz a playlist da FM do dia. Então todo mundo, como mandou áudio, pede uma playlist. Música. E depois ela lança a playlist da Marlinde FM. Gente, é muito divertido. Eu tenho assistido. Gente, vou buscar. Sempre. Gostei da ideia. Adoro essa coisa Sério, de rádio legal. Que manda mensagens, as pessoas leem, aí tem as pessoas abrindo o coração, desabafando. Isso. Eu não sabia dessa não deixa live. De ser. Gostei. Pois é, não deixa de ser também uma homenagem à rádio, né? Esses tempos, assim. A rádio é uma coisa que consegue sobreviver esse tempo todo e... é muito bacana. E como eu gosto muito de ser tarde também, sabe? Então dá aquele ar mais intimista. Não muitas pessoas ficam online na hora. Então vão lá no Instagram dela, é Marlinde, Instagram dela. E ela tem feito as lives no Instagram e às vezes depois ela vai pro Twitch. Porque o Instagram parece que só deixa uma hora. E o programa dura mais que uma hora. E é muito legal. Desde o início que ela tem feito, eu tenho assistido. E tem me feito muita companhia nesses dias aí tensos. Quando tem, eu fico muito feliz. Adorei. É bem legal. Eu acho que é isso o nosso quadro de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse off melô, da gente dando dicas do que a gente tá consumindo atualmente. Eu acho muito bom a gente também fazer esses vídeos, assim, mais pra pegar leve com o nosso conteúdo, até pra gente falar sobre um pouco mais da gente, o que a gente gosta de ouvir, ver, ler. Dá uma diversificada aqui no conteúdo também. Mas eu acho que no próximo vídeo já vamos voltar a falar de novela também. Calma. Calma, semana que vem já temos novela também. Não mudou a pauta do nosso vídeo. Não, é só um vídeo off, como diz o título, off. É só meu off. Tá bom? E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de compartilhar com seus amigos. Curtir. Né, noveleiros, mas nesse caso não precisa ser noveleiro. Porque tanto faz. Pode ser qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Esse vídeo é pra compartilhar com qualquer pessoa. E até mais, gente. Um beijão pra pois vocês. Pois é, gente. Tchau.